Você quer aprender matemática? Clique em gostei, inscreva-se e vem comigo. Aí galera, beleza? Tô aqui com o Christian Figueiredo e o Luba. Olá, turma. E eles vão contar pra vocês aí qual a relação que eles têm com a matemática. Será que é boa? Será que é ruim? Fala aí. Cara, minha relação com a matemática é bem ruim. As minhas piores notas eram em matemática. Acho que é porque eu não via vídeo de matemática no YouTube. É. Não vou nem falar as notas, é melhor ficar quieto. Ah, eu fico muito feliz também de nunca mais ter que fazer uma prova de matemática na minha vida. Muito obrigado, passou esse tempo difícil. E a minha relação também é complicada, porque eu gravei um jogo chamado Gênio Quiz. E tinha umas questões de matemática lá que resultaram em uma depressão profunda, porque as pessoas não paravam de me xingar. Assim. Como assim tu não sabe o logaritmo de 37? Nossa. Desculpa, gente, não sei. É, pra que você vai usar o logaritmo, né? Enfim, é isso aí, galera. Então, valeu. Obrigado pela participação. Valeu.